Fala aí pessoal, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Meu nome é Sabrina, pra você que não me conhece, vim trazer mais um vídeo de unboxing hoje pra vocês, beleza? Pra você que ainda caiu de paraquedas aqui, primeiro vídeo do canal, a gente traz, importo camisas tailandesas, tá? Diretamente aí com fornecedores. Tenho mais de, nem sei quantos fornecedores eu tenho, mas dentro do meu curso a gente tá com mais ou menos 10 fornecedores. Lá eu sempre seleciono e deixo os melhores fornecedores para os meus alunos. Atualmente a gente tá com 3 mil alunos dentro do curso, tá? E você pode fazer parte também se você quiser. Aqui embaixo na descrição do vídeo você pode estar acessando, tá, o curso Importador Esportivo. É, lá no meu curso, além de passar os fornecedores, não é somente uma lista de fornecedores, e sim um curso totalmente completo com mais de 70 aulas. Eu ensino todo o passo a passo para você importar as camisas de time. Eu também tenho os bonés, né, para você aprender a trabalhar com eles. Aí, no caso, os bonés, eu mesmo que faço o fornecimento deles, né, porque a gente trabalha como atacadista. E já as camisas, não, eu passo o foco do curso mesmo, é as camisas de time, beleza? Camisa de time, corta-vento de time, agasalho, kit infantil, camisa feminina, retrô e tudo mais. Então, lá dentro, o meu foco é esse. Então, eu ensino todo o passo a passo, passo os fornecedores e também ensino vocês a venderem por meio das redes sociais com várias estratégias que eu utilizo hoje e ensino os alunos, beleza? Esse pacotinho aqui, pessoal, que chegou pra mim, foi com um dos meus fornecedores, tá? Fornecedor lá, um dos fornecedores mais top assim do curso pra questão de camisa retrô, corta-vento, preço muito bom dele pra essas peças. As camisas de time com ele são um pouquinho mais caro, mas só que eu acabei pegando pra aproveitar um pouco o frete, né? Porque eu precisava pegar uma camisa retrô para um cliente, então tem uma camisa retrô aqui dentro, que eu paguei nela só 15 dólares, 2014 o ano dela, se eu não me engano, uma camisa acho que da Alemanha. Foi 15 dólares nela, sendo retrô, e ela tá com um adicional de um patch, tá? Então, um preço muito bom pra peça retrô. Essa camisa aqui que eu tô usando também é uma retrô, tá? Eu sei que tem gente que vai perguntar. 2015 já é considerada retrô, beleza? Aqui também tem mais duas peças, duas camisas que eu trouxe só pra aproveitar o frete mesmo, depois eu vendo elas. Saiu 12 dólares cada, tá, pessoal? A camisa dele é um pouquinho mais caro mesmo, porque normalmente eu pago 10 dólares nas peças com os fornecedores, que é o preço médio lá do curso, tá? Os fornecedores do curso. Chegou pra mim com 13 dias corridos esse pacote, desde o dia que o fornecedor enviou até chegar na minha casa, tá? Então vamos lá, mostrar pra vocês aqui. Meu WhatsApp tá aqui na descrição do vídeo, caso você tenha qualquer dúvida em relação ao curso, beleza? Pode estar chamando lá que a gente vai estar atendendo você. Vamos ver como que veio as peças, né, que eu ainda não vi, né, tô abrindo agora o pacote. Ó, pessoal, esse fornecedor aqui, ó, apesar dele ser um pouco mais caro, ó, ele manda brindezinho aqui, ó, em todos os pedidos que ele envia, ó. Esse aqui é um chaveiro do, acho que é de basquete esse aqui. De basquete, Miami Heat. Beleza? Top aí o chaveiro, ó. Eu acabo dando de brinde pros clientes aí que são mais fiéis aí. Então veio esse brinde, né? Ó, essa camisa do Palmeiras. Peguei duas peças dessa. Uma tamanho M e uma tamanho G, beleza? E essa daqui que era a encomenda que eu falei pra vocês. Tamanho G, ó. Da Alemanha Retro. Beleza? 2014, se eu não tô enganada, beleza, pessoal? Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Vou abrir uma só do Palmeiras, porque as duas são iguais, né? Pra você que não conhece camisa tailandesa, vem nesse padrão aqui, ó. Quando a camisa realmente é tailandesa, de qualidade 1x1, tá? Não existe esse negócio de 1x2, 1x não sei o quê. 1x1 mesmo, tá, pessoal? A qualidade perfeita, idêntica a uma que você vai encontrar no shopping, beleza? Só que a diferença é que nessa daqui você vai conseguir pagar R$55, R$60, tá? O fornecedor que você vai pegar lá no curso. Esse é um pouquinho mais caro porque eu optei por pegar com ele, tá? E essa camisa aqui, se você for comprar no Brasil, essa aqui do Palmeiras, hoje ela tá na média de R$300, tá? No site da Centauro, no site da Puma, beleza? Vem nesse padrão aqui, ó. Saquinho Zip Look, o patrocinador no saquinho, saquinho seda, papelzinho seda, beleza? Vou pra vocês verem, ó. Isso aqui pra quem se você já for meu aluno, fornecedor Royal, tá, pessoal? Ó, essa camisa aqui é a primeira vez que tá chegando pra mim, que ela é nova, né? Não sei quando você tá assistindo esse vídeo, mas é a primeira vez, vamos ver como que ela tá. Aparentemente tá muito bacana, tá, pessoal? Tô vendo aqui pra ver se tá com algum defeito, mas acredito que nenhum defeito. Show de bola, ó. Tamanho M, essa cor aqui da camisa achei muito bonita, do Palmeiras. Puma acertou em cheio aí. Vende bastante agora na final da Libertadores, ó. Aqui só tá com uns fiozinhos, mas isso daqui dá pra cortar com a tesoura depois, ó. Bem aqui, ó. Fiozinho na hora de bordar, acredito que ficou sobrando aí, a pessoa não cortou, ó. Ó, que top. Esse aqui só tá dobrado, depois eu, antes de enviar pro cliente, eu passo no ferro a vapor, tá? Não vai fazer besteira de passar no ferro pra você não queimar a camisa, tem que ser no a vapor. Ó, esse daqui é o bordadinho da Puma, beleza? Aqui embaixo, ó,
o patrocinador master, que é a Crefisa, né? Silcado, beleza, pessoal? Ele, tipo, tem uma cor meio, tipo, lembra coisa meio que antiga, né? Ó, show de bola. Aqui no, nas mangas a gente tem esse bordado aqui da Puma. Nas duas mangas. Aqui dentro o silk interno. Tamanho M, ó. Aqui as tags. Aqui embaixo, esse aqui é o nome do tecido da Puma, né? É Dry Cell. Aqui embaixo, deixa eu mostrar pra vocês. Calma aí. Essa camiseta, ela é bem diferente, ó, o alinhamento dela. Deixa eu mostrar pra vocês como que é, ó. Tá vendo aqui, ó? É o modelo da camisa mesmo, ó. A linha, ao invés dela ser bem na lateral, ó, tem, a lateral da camisa é assim, ó. Tá vendo? Ó, aí o Dry Cell, cadê? Que é o nome do tecido, ó. Ele tá aqui, ó. Essa parte é a frente, tá? E aqui nas costas dela é uma camisa lisa, né? Não tem nenhuma personalização de nome nem número. Ó, tem esse daqui, né? Esse detalhezinho aqui. Tem o Crefisa atrás também. E só. Beleza? E aqui dentro as etiquetas internas, né? Ó, esse QR Code, se você escanear, abre o site normal da Puma. E o tecido, pra vocês verem, ó. Tecido show de bola, tá, pessoal? Igual uma camisa original mesmo. Não tem nenhuma diferença. Eu só vou mostrar uma pra vocês, porque as duas camisas é igual, tá? Acredito que tá no mesmo padrão. Próxima camisa aqui, que é essa daqui do Retrô, né? Que eu falei pra vocês, já tá vendida. Ó, essa daqui não veio num saquinho da Adidas. Beleza? Mas veio num saquinho zip look normal mesmo. Só tá sem a logo. Bastante seda. Deixa eu ver como tá a camisa, né? Show de bola, tá, pessoal? Camisa top. Esse patch aqui, ó, foi um adicional que eu pedi pra colocar, o cliente que pediu, né? Esse adicional aqui, ó. Olha essa camisa aqui, show. Top, né? Paguei 15 dólares nessa peça aqui, ó. Só que ela não tem nem nome nem número, né? O cliente não quis, então é de acordo com o que o cliente pede. O escudo da camisa é da Alemanha, né? Ele não é bordado, ele é um emborrachado, beleza? Ó, emborrachado. Aqui tá bem retinho mesmo, pessoal, ó. Essa linha aqui dá uma impressão às vezes que tá torto, mas ó, pra vocês verem que tá bem retinho mesmo, beleza? Esse daqui, ó, é bordado, não é emborrachado. Essa camisa aqui, ó, se você não lembrar, 2014 foi o ano do 7-1, né? Que o Brasil tomou 7-1 da Alemanha. Essa camisa é desse ano, ó. Aqui tem um patch, né? Esse patch aqui, bem bacana também, ó. Bem no meio aqui da camisa. Aí aqui dentro tem. Aqui dentro tem esse detalhe que é nas costas, na verdade. Aqui as tags. Aqui, ó, o QR Code aqui dentro. Silk interno. Essa aqui é uma tamanho G. Achei bem bacana a camisa mesmo. E bonita. Aqui em cima, ó. As costuras aqui da Adidas, né? No ombro. Detalhe da manga, na cor preto e vermelho. E na lateral, no respiro da camisa, ó, tem esse daqui, ó. Esse detalhezinho aqui. Beleza? Dos dois lados. Ó, o nome do tecido aqui, ó. Esse aqui é o Climacol. Nome do tecido. Climacol, Climacol. Não sei como que se pronuncia corretamente. Mas, ó. Aqui tem uma frase. E as costas dela é assim, ó. Top, né? E aqui vamos ver a etiqueta interna. Etiqueta interna, beleza? Então praticamente é isso. Ó. Vou mostrar mais de longe aqui pra vocês a camisa. Camisa top, pessoal. Top mesmo. Essa é, como eu falei, de 2014, beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um joinha aqui no vídeo. Se inscreva no canal e também, se você quiser tirar qualquer dúvida em relação ao curso, meu WhatsApp tá na descrição do vídeo e o site do curso também tá na descrição do vídeo, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.